Não há orgulho nas paixões, não há orgulho nas... Um verdadeiro show de talentos. A 10ª edição do Festival Caçanjurê da Canção impressionou tanto pela qualidade das apresentações quanto pela quantidade de público. Cerca de 5.000 pessoas prestigiaram o evento, que aconteceu no sábado, dia 25 de junho, marcando as comemorações dos 74 anos da Rádio Caçanjurê. O festival aconteceu no Parque Central José Rossi Adame, junto à 32ª Festa da Fogueira e do Quentão. A competição musical iniciou às 5 da tarde, com 20 candidatos. Destes, 10 foram finalistas, interpretando clássicos da música sertaneja. Vai dar tudo certo. Trabalho difícil para os jurados, que avaliaram ritmo, afinação, interpretação vocal, dicção e postura de palco. Tocando a boiada, ué, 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 boi, eu vou cortando estrada. A Festa da Fogueira e o festival voltaram a acontecer depois de 2 anos por conta da pandemia. Houve o acendimento da fogueira e show com o grupo Integração Galdéria. E o público apreciou tudo. O que tá achando da festa? 100%. Parabéns pela iniciativa da rádio. Tudo perfeito. Tudo bom. Quem tá perdeu é quem não veio aqui. Muito bom mesmo, muito lindo. Gostei mesmo, adorei. O que estão achando da Festa da Fogueira? Também o Festival Caçanjurê da Canção. Tá ótimo. Fazia tempo que nós não víamos numa festa assim. Top, top. A festa é boa, tem que ter festa. Tava parado e hoje, nossa, matou a pau. Show de bola. Parabéns pra vocês. E para comunicação, show de bola! É um grande evento hoje, nossa Festa da Fogueira. Um sucesso o Festival da Canção da Caçanjurê. Muito obrigado a toda a equipe da Caçanjurê, em seu nome, em nome de todos os integrantes. A gente fica muito feliz, André. O pessoal atendeu o chamado. São 2 anos sem festa, a gente voltando agora com esse grande movimento, o pessoal vindo, prestigiando os nossos talentos locais, regionais. O prefeito de Caçador, Alencar Mendes, parabenizou a Rádio Caçanjurê pela passagem dos seus 74 anos. A Rádio Caçanjurê é praticamente um patrimônio da cidade de Caçador. A gente fica muito feliz e muito honrado de ter um veículo de comunicação tão sério, competente, imparcial, que realmente informa as pessoas e principalmente tem credibilidade. E até quem estava na plateia soltou a voz. Moça, eu não sei falar coisas bonitas pra te conquistar. Eu tenho só uma viola, moça, eu só sei cantar. Voltando ao festival, os 10 finalistas receberam um troféu e do 1º ao 5º lugar também teve prêmio em dinheiro. Depois de uma noite de competição acirrada, veio o tão esperado resultado. E as grandes campeãs do Festival Caçanjurê da Canção foram a dupla Duda e Camila, da cidade de Fraiburgo. Como se o meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer os beijos e abraços e pra O festival foi uma coisa pra nós que sempre foi cultural. Desde pequenininho a gente participa de festivais fora, só que sempre separadas. Inclusive esse foi o nosso primeiro festival juntas e tivemos a graça de sair campeã. Então a gente ficou muito feliz realmente por ter ganhado em dupla. Esse foi a nossa felicidade, na verdade, né? Ainda mais num evento como esse, que é um festival que é muito bem comentado na região. Então foi muito gratificante pra gente. Para mostrar o talento, a gente adora cantar pro pessoal, né? Adora mostrar pro pessoal que a gente tá sentindo, e esses festivais aqui são incríveis para isso. Não há orgulho nas paixões, aceito tuas condições, estou pedindo pra te amar. Será que é justo me negar? Por um momento sou capaz.